Fala pessoal, Shark do Ginásio chegando para mais um episódio de Pokémon Soul Silver Shark Lock! E vocês viram aí na montagem que eu upei o nosso time até o nível 17, porque o Pokémon mais forte da Whitney é nível 19. E tá todo mundo no nível 17. Eu peguei o Shake de volta da box lá, deixei o ovo guardado de novo pra gente conseguir pegar o nosso Shake. E vocês vão dar uma olhada aqui neles. Como vocês podem ver, a gente gastou quase todos os PP aqui do Ember e do Magnitude. O nosso Yuri tá com 7 Magnet Bomb ainda, dá pra usar, e tem alguns Tackles e Rock Smashes. O Arnaldo, ele tinha acabado os Scratches e o Water Gun, mas eu tinha um Elixir na mochila, eu coloquei nele e recuperou aí um pouquinho dos dois. Aí o nosso Kuririn continua com o Bubble e o Quick Attack. A gente tem vários golpes ainda na L e tem vários golpes ainda no Lord Boros, então a gente não vai curar agora. Deixa pra curar depois, eu vou só recuperar o HP deles. Tenho 11 poções aqui, eu vou curar. Deixa eu ver. Lord Boros e o Yuri. Só isso tá bom. E a pergunta de hoje foi feita pelo Roto Vampirel, nossa, que nome difícil, velho. Ele deixou a pergunta do dia, já tá aí no layout. Mas é, qual o seu protagonista dos jogos favorito? O meu é o Red, velho, porque eu sou muito fanboy do da geração 1. Mas o meu é o Red aí. E outra coisa que eu fiz enquanto tava off foi pegar a bicicleta. A bicicleta fica ali do outro lado, nessa lojinha aqui do lado. Eu dei a volta e fui lá pegar. É de graça, é só falar com o carinha dá a bicicleta pra gente. Então já peguei, já acelera as coisas pra gente aqui. E vamos enfrentar o Whitney, velho. Rapaz, em busca da nossa terceira insígnia, mas... Gente do céu. Se a gente perdeu contra o Bugs, imagina contra ela que é o terror, velho. Ah, mas ele tá falando aqui, não dá nada. E vamos enfrentar o Whitney, velho. Rapaz. Mas antes disso... Então responda aí a pergunta do dia. Muito obrigado aí, Roto Vampirel, pelo comentário. E se você quer ver suas perguntas do dia aqui no Shark Lock, só deixar aí nos comentários que eu sempre dou uma olhada. Mas antes de começar o desafio, acho que eu vou dar um Max Eater pro nosso Shake. Pro Ember, velho, porque o Ember já tinha acabado. E fora isso, eu também vou dar pra ele o Charcoal, que a gente conseguiu na outra cidade. Cadê? Charcoal aqui. Na verdade, Charcoal não. Vou dar o Flame Plate, velho, porque ele merece, vai. Eu gostei pra caramba do Shake. O Shake aguenta umas porradas da hora, velho. E acho que é isso aí. Bora enfrentar, velho. Bora enfrentar essa Whitney, rapaz. Vai ser tenso. Vai ser muito tenso. Enfrentar primeiro aqui a treinadora. Então responda aí, pessoal. Qual é o seu protagonista favorito? O meu é o Red. E começou com o Tirog também. Rapaz, sem arriscar muito. Pra quem eu vou? Acho que eu fico e bato, velho. Por que não? Ah, caramba, deu gol sem querer. Vamos dar o Ember. Nice, caramba, o Hit KO. Magikarp é o outro. Vamos trocar, vai ganhar a experiência, Kuririn. Venha, Magikarp, nível 16, tá, poxa. Só tem Splash mesmo? Só tem Splash, vamos. Kuririn só esses bichos assim, velho, não tem como. E o Fibas é o último, vem, Kuririn. Solo ele também. Só tem Splash, vai. Nossa, Kuririn solando todo mundo, rapaz. Brinca, Kuririn. Mas nem conta, né, velho? Magikarp e Fibas não dá nem graça. Bora continuar enfrentando aqui os treinadores. Enfrentar esse aqui primeiro. Calma, de brado pela parede. Venha, fia. Bora lutar. Vai ser um. Primeiro dele, um Trico. Ô, louco, já tô com o matchup certo. Venha, Ember. Ô, louco. Eu nem vi o que ele usou. Absorve, deu um dano neutro. Mas a gente ganhou. E Dudu? Vamos trocar logo, porque o Dudu é tenso. Logo pro Yuri. E vou começar a dar teco. Por que não? A gente começa a dar teco nesse bicho. E a gente resiste vezes 4 ao stab dele. Aos dois stab, quer dizer. Yuri solo. Ô, louco, o Yuri foi pro nível 18 já. Muito bom. A gente upada ele até o nível 17, mas já ajuda. Ué, como é que a gente passa pra esse lado daqui? Ué. Ué. Ah, dá pra descer, agora que eu vi. Não, mas aí a gente bate na parede de um jeito. Tô sendo debrado pela parede? Oxi. Oxi, que porra é essa? Ah, não, é... Ah, tem a parte de baixo ali, agora que eu vi. Você... O ginásio nem tem puzzle e eu tô sofrendo, velho. Que bosta. Vou enfrentar logo você que tá de costa. Venha, fia. Venha aqui, bora te enfrentar.
E a pergunta do dia, seja o 8, são 4 episódios de diferença. Esse pai é o da na escola, não é? Não, é qual foi o melhor... Não, foi, na verdade, qual foi o melhor e pior inicial de todos os tempos? Foi a pergunta do dia do episódio 4, feita pelo The Drago aí. E muita gente respondeu T-Pig, velho. Meu Deus, como vocês odeiam o T-Pig? Eu pensei que o Tortuga era o mais odiado, mano. Mas não, é o T-Pig, mano. Eu gosto pra caramba do T-Pig. Por que não? Vocês não gostam do coitado? Rapaz, você viu esse combo desse bicho? Ratatá, bora pro Yuri. Mano, mas o T-Pig é, tipo, o mais odiado de todos. E quem foi o mais escolhido? Não foi o Charmander, velho. Foi algum Pokémon de água. Caramba, eu não lembro qual foi, velho. Foi o Froakie. Não, não foi o Froakie. O Froakie foi algumas pessoas que responderam. Mas caramba, é que teve muitas respostas diferentes. Teve Trico, teve o Charmander, Starly vai ser... Ah, fica, né? A gente sola, rapaz. Double Team? Ah, não, não começa. Não começa. Vai gastar todos os PP... Não começa! Acerta, Yuri. Acerta esse bicho. Boa. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Não tem PP left, caceta. Certo? Nice, Yuri, mano. Muito bom. Mano, mas é bem diverso quem é o Pokémon favorito do pessoal. Teve várias respostas diferentes. Agora, o T-Pig de odiado foi o mais, velho. O mais odiado de todos. Eu falei quem fez essa pergunta de hoje? Falei, foi o Roto do Pokémon Vampirel. Aí veio o Shell. Saudade da minha Peach, que dava vezes... Eu não sei se ele é água e terra já. Mas saudade da minha Peach de qualquer jeito. O Blood Bolo. Pressure deu Iron. Ô, louco, Iron Defense. Cut. Nossa, não tira nada. Então, Nightshade. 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 Caramba, agora que eu vi... Vim Power Dark, cuzão, velho! Nossa, que cuzão! Que ataque! Que ataque! Nossa, que chance difícil! Meu Deus, velho! Calma aí! Rapaz! Quase que eu perco... Mano, se eu perdesse uma Dox pro Shells, eu ia chorar tanto, velho! Mas tanto! Vocês não fazem ideia, velho! Vocês não fazem ideia! Que Shells problemático! Mas time curado, vamos continuar, velho. E vai ser a Whitney. Ok, vamos lá, Whitney. Hi, Whitney, I saw Radio this now. Everyone's super cute, won the battle, alright, I'm good. Vamos nessa! A Whitney é um treinador que não sabe perder, velho. Vocês vão ver que depois ela vai ficar chorando se a gente ganhar dela, é claro. E bora da magnitude. 5, não tirou muita coisa, deu minimize. Magnitude foi o primeiro! Só falta o nível 19 agora. Que seria no lugar do Miltank. Quem vai ser? Vai ser um... Hippowdon. Switch. L. Você sola esse bicho? Ai, meu Deus. Foi um gordo por outro. Caramba, velho. Ai, Icewind? Vamos dar Icewind primeiro. Tá. Deu Dig. Ô, louco. Eu tenho alguém que levitate? Eu tenho quem resista. Certo, resiste, resiste. Vamos. Nossa senhora, ainda quase mata, rapaz. Ah, mentira que você deu dig de novo, mano. Mano, vamos ficar pra ver se eu resisto. Mano, não dá pra ficar. Cacete, esse bicho vai comer o rabo, mano. Mano, eu vou ter que ir pro Kuririn, deixar ele morrer, porque ele é invencível mesmo. Aí a gente vai pra L, velho. E Powder Snow esse bicho. Ah, caralho. Tá, fica. Caramba, quase matou. Cedo, que bicho insuportável. Rapaz, vou ter que dar um... Calma. Mano, não posso perder a L aqui, velho. Esse bicho vai solar a gente, velho. E deu dig de novo. Ok, curado. Tá. Esse Wind. Ah, vou ter que curar, mano. A sorte que a L não toma, velho. De Sandstorm. Dig. Não tem outra cura, velho. Filha da puta, mano. Mano, vou ter que usar a poção. Mas acho que é a última cura dela. Take down. Rapaz, calma aí.
Mano, como é que eu solto esse bicho? Ai, deu dig de novo, caceta. Rapaz, esse bicho vai matar outro Pokémon nosso. Não acredito no bagulho desse, velho. Cura L. Water Gun. E ele matou o nosso Arnaldo! Ai, Paldon! Você vai morrer agora! Desgraça! Ai, velho, todo líder de nós agora a gente vai perder Pokémon. Não creio um negócio desse, velho. Ai, que inferno esse Ripaldon. Só chorando, inferno. Cala a boca. Tchau, tchau. E ele nem me deu a insígnia, velho. Cusona, velho. Vai, me dá a badge logo. A gente ganhou um token, mas a custa de quê, velho? Ah, mano. Que bosta. Ah, Arnaldo. Que tenso, velho. Eu tinha alguma coisa no Arnaldo, velho. Vou ter que tirar dele mesmo. Tá, eu vou ter que ressuscitar o Kuririn agora. Kuririn finalmente morreu, mas porra, velho. Aqui o... Que bicho ridículo, mano. Que bicho ridículo. Caceta, velho. Existiu vários golpes super efetivos. Como assim, mano? Da minha L. A L era muito forte. Mano, tomara que venha um lendário novo, velho. Não aguento mais perder Pokémon. Que bosta, mano. Ok, move. Ovo. Volta para nosso time. No lugar do Arnaldo. Arnaldo. Goodbye, my friend. Foi bom enquanto durou. Release, yes. Arnaldo. Outro Pokémon que se vai. Triste. E o Sir Skeet, que é o nosso Kuririn, vai voltar pra box e vai voltar pro time já cheio, porque ele é imortal mesmo. Caraca. Mas ganhamos Tolkien, ganhamos outra insígnia. Vai ser tenso, velho. Esse Shark Lock vai ser tenso. Eu vou comprar poção, vou comprar as porra tudo lá antes de continuar nossa jornada. Ah, senhor! Sofri tanto pra upar o desgraçado, velho. Ele vai e morre. Mano, eu não vi se tem maquininha, mano, nesse lugar. Deixa eu ir pro último andar, porque esse pai é no último. Ah, é no sexto, vamos ver. Se não tiver, eu volto pro segundo. Cadê as maquininhas de vender? Ah, aqui. Ah, da hora. Que o Soda Pop é mais barato. Ou Fresh Water. Não, Fresh Water é mais barato, mas cura quanto? Vamos ver quanto é que o Fresh Water cura. Rapidão. Bag. Eu já comprei? Não, não comprei, né? Não. Esse cura 50. É, eu vou encher Fresh Water, velho. 1, 2. Nossa, aqui não dá pra acelerar mais que isso. 3. Ah, Arnaldo! Sofri tanto pra upar o desgraçado e ele morre pra Whitney. Ah, velho. Mas o dig do Ripaldo só foi ridículo, mano. Tipo, nem pra ser um Earthquake ou qualquer coisa, mano. Pra, tipo, eu acertar ele na mesma rodada, mas não. Ele ainda tinha que entrar na Terra pra demorar mais ainda. Ah, inferno, velho, inferno. Acredito. Pessoal, eu vou pular essa parte, daqui a pouco a gente volta, mano. Meu pessoal, tamo de volta e eu comprei aqui. Vou comprar só mais uma, vai, pra ser 25. Só pra ser bonitinho. Pronto. Compramos aí 25 Fresh Water, então a gente vai ter cura pra caramba por um tempo. Mas pelo ritmo que tá indo, não por tanto tempo assim. Pera aí, deixa eu vender o que eu preciso vender aqui. Depois a gente continua a nossa jornada. Ai, caramba, vocês não vendem nada. Tem que descer um andar. Aí, vem. Vamos vender, vamos vender. Vem. Não é buy, é sell. Vou vender. Spell tag não. Tiny Mushroom. Tiny Mushroom. 150. Upgrade. Por 1.050, ô louco. Aí deixa os stones. Nossa, eu vendi o fóssil, velho. Eu fui muito burro. Vocês não fazem ideia. que mais? Vende o sketch, velho. 750, bom. É isso aí, é isso aí que eu queria vender.
E bora continuar nessa jornada que tá muito tenso, velho. Meu Deus do céu. Tá. Fogo! Volta para o primeiro andar. Não, pro segundo, que aí eu compro Pokébola. Minha cachorra participando. E deixa eu... Deixa eu ver quanto é... Opa! A gente ganhou... É o Sneasel, velho! Nossa, Wolverine, você tá aqui, mano! Nice! Yes! Sneasel vai ser o Wolverine! E ele é macho ainda! Wolverine, velho! Ah, mano, nem esperava que você fosse nascer agora! Wolverine! Demorou pra caramba, mas tá aqui no Sharklock! Nice! Venha, bichão! Já deixa você na frente! Rapaz, Wolverine! Que louco! Deixa eu comprar aqui. Ah, tava falando que esse Pokébolas é nesse carinha do lado, né? Vamos ver. Rio Ball. Cadê? Não tem? Não tem, que pena. Vou comprar Pokébola mesmo, vai. Compra 10. E compra mais 10. Ok. De boa. Então comprar uma Pokébola. Nossa, Sneasel, que da hora, velho. Sneasel. Pelo menos a coisa feliz nesse episódio, rapaz. Sneasel tá aqui com a gente! E bora... Não, vou curar depois a Ellie. Bora continuar a jornada, vai. Opa, bicicleta. Nice. Vamos aí. Vou continuar pra cá, pra... É... Pra aqui ou pro lado que a gente tem que ir? Cadê o mapa? Pokégear... mapa. Não, é pra frente mesmo, não tem pro lado. Então vamos continuar. Vamos continuar a nossa jornada. Que aqui é encontro novo, muito bom. E já vai ter uma luta. Nice. Só não tem a Pursuit. Mas se o primeiro Pokémon dela tiver Pursuit, eu me prender em campo, eu vou chorar, velho. Nidoran, ok. Vai, Sneasel, vamos ganhar experiência já. Vem, Sneasel, vai pro Shake. Deu aí um ataquezinho bosta. E a gente dá um Magnitude. Nice. Nível 4. Ô, louco, já upou pra caramba. E vamos continuar. Você não luta? Por que você... Ah, ele tira foto, verdade. Eu acho que ele tira foto. Calma, bicicleta me gibrando. E bora lutar contra você. Não era batalha em dupla? Não, é solo mesmo, louco. Xingling, que golpe você tem, filho? Taunt, Extra Sensor, é louco, velho. Pro Xingling. O Yuri vai, por que não? Rap, ô, louco, filho da mãe. E Magnet Bomb é o único golpe que eu tenho, muito bom saber. Bora lá. Solar o Xingling. Wolverine 5, 6. Togepi vai ser o próximo. Volta pro Wolverine. E vai para a Ellie. Sweet Kiss me deixou confuso. Cachorro. Powder Snow. Yon. Rapaz, que isso? Calma aí. HP Restore, Fresh Water no nosso bicho. Metronome, ok. Ice Wind. Corda. Corda. Corda! Ice Wind, nice. Dá mais um. Dá mais um. Nice, Ellie, matamos esse bicho. Vou ver ninguém aqui com ataque. Yes, vamos colocar no lugar do Leer. Muito bom. E ganhamos esse treinador. Nice, vem o próximo. Quem será o primeiro Pokémon dela? Ser um Delibird. Delibird, rapaz. A gente pega o Shake. Deu um Presid. Cura a gente, vai. Cura a gente no Presid. Curou mesmo. Wolverine foi pro 10. Tá aprendendo o quê? Scratch, né? Scratch é bosta. Pera. Forget, keep old move. Yes. Ok. Agora sim. Vamos lutar contra você também. E vamos ver. Trapinch. Cadê meus golpes de gelo quando eu preciso? L. Bite, ô louco. Ice Wind. Tchau, Trapinch. Nidoran. Switch. Vamos para o Wolverine. Nível 14. Não vou arriscar agora. Vamos pro Shake. Focus Energy. Ah, eu dei Growl sem querer, caceta. É Magnitude. Nice! Wolverine foi pro 11. Shinx é o próximo. Troca para o Wolverine. E troca para... Vamos Lord Burst dessa vez, vai. Tackle. Vamos dar um cut nele. E é GG. Vem aqui você também, filho. Bora ver seus pokémons. Shinchou. Nível 2. A gente pode solar você. Vamos solar você no Extra Sensor. Tchau. O Wolverine ganhou. Pidgeotto. Fica.
Nível 6. Ah, a gente sola esse bicho, não sola? Vamos dar um extra sensor. Quase matou. O Gust tirou nada. E o quick attack matou. Nice. O menino já tá sorando. Muito bom. Lombrifica. Nível 14. Agora a gente troca. Eu tô bem de boa. Lorde Boros. Nature Power. Nossa, calma aí. Tu não ouse matar meu Lorde Boros. Absorve. Ah, esse a gente aguenta de boa. Agora sim. Cut. É um tilt KO. E outro cut vai ser o bastante. Lorde Boros 18. Drifloon. Troca para o Wolverine. E a gente... vamos tentar salvar você, vai. Rapaz. Ah, mentira que prendeu a gente, cara. Calma, a gente salva, vai. Vai, vai. Sol. Nice, Wolverine. Já tá muito forte. Verdade, mano. Eu tenho que voltar e pegar... Tem que voltar e pegar o regador pra acordar o Sudoúdo, mano. Tava quase esquecendo. Vamos voltar, velho. Vamos voltar. Pegar o regador. Que é aqui nessa lojinha. Senão a gente não consegue... É, tirar o Sudoúdo da frente. Aí, Squirt Bubble. Sei lá. Mas vamos continuar agora. Não quero usar a bicicleta, não. Quero usar o acelerador, porque aí a gente vê o Pokémon, pelo menos. Só falta mais dois treinadores nessa rota. Bora lá. Tá contra você primeiro. Infernape, rapaz. Quem quer entrar na frente do Infernape? Shake, se pá. Vamos ver o Shake. Ember, nice. Shake mesmo. Magnitude. 5, quase matou. Moteco mata. Muito bom, Shake. Tô gostando de você, Shake. Fente ataque. Finalmente o golpe Dark. No lugar do Taunt. Nice. Explode vai ser o próximo, louco. Wolverine. Pokémon. E bora para... Yuri, vai. Que a gente resiste ao golpe normal. E dá o Magnet Bomb. Muito bom. E dá outro Magnet Bomb. Nice, Yuri. Vamos 19 já. Block. Não, tô de boa. E vamos continuar. Não, não quero esse telefone. Vaza daqui. E agora? Não, Lira, não vou atender seu telefone, velho. Para de ver o saco. A gente tem um dive? Quanto a gente aprendeu dive? Ah, a gente deve ter ganhado a Whitney, velho. Quem pode aprender? Um golpe com 80 de power. Wolverine? O Shake? Ah, Kuririn, mano. Kuririn, que aí vira... Puta, ele vai virar inseto e voador depois, não. Ah, come on, velho. Pra que eu ensino dive? Não, vou deixar guardado, porque eu acho que aquele TM gasta. Vamos continuar aqui. Que aí a gente já vai ter o nosso encontro. Vamos lutar contra esse treinador. Tem o Vulpix. A gente vai para o nosso Shake. E dá o Willow Miss. Dá magnitude e solar. Muito bom. Não quero esse telefone, vaza. Agora vamos, calma, aqui. Que a gente pega o item. Que é um Oval Stone. Não é pra isso aí que a gente usa pra upar a Chance? A Chance? Spa. Meditite vai ser o nosso encontro. Rapaz, Meditite. Como ele tem golpe lutador, eu vou querer trocar. Não pro Lorde Boros primeiro. Confusion, a gente resiste, nice. Eu quero acreditar que você aguenta um cut. Vamos ver. Ele aguenta. Nossa! Barely. Nossa senhora, aguentou com nada. Pokéball, Meditite, nice. A gente pegou um Pokémon lutador. A gente já tinha uma Matui, mas é outro Pokémon lutador, muito bom. Psíquico, que gosta de meditar. Yes. Que nome eu dou pra um Meditite, velho? Rapaz, Meditite. Shirin, eu vou dar o nome dela de Shirin, velho, porque a cabeça dela parece... Shirin, será que é assim? Shirin. Vai ser assim o que eu vou escrever, mas... Eu vou explicar o porquê. A cabeça dela, pra mim, parece uma cebola, velho. E quando eu lembrei de cebola, eu lembrei do Sir Davos, lá do Game of Thrones, que ele gostava muito da filha do Baratheon lá, eu esqueci o nome dele. Não é Robert? Robert Baratheon? Não, Robert é o outro cara. Caramba, como é que é o nome do que ele tava seguindo, velho?
Enfim, mas a filha desse Baratheon aí, o nome dela era Shireen. E ele gostava muito da Shireen, velho. Então, ficou aí de Shireen o nosso Meditite. E vamos continuar só porque eu tenho um item ali, velho. Tenho quase certeza que tem um item. Tinha um Salamence no matinho, não acredito, velho. A gente podia ter tido um Salamence. Ah, come on! Red Boot! Come on, tinha um Salamence, velho. Tinha um fucking Salamence no matinho, mano. A gente pegou esse bicho, aff. Agora eu tô chateado. Fire Fang, muito bom. A gente tem o... Vamos ver se o Coisinha consegue aprender. Que é um golpe de fogo melhor. Oh, o Shake aprende, vamos ensinar pra ele. Yes. Vamos trocar pelo Grow. E já é um golpe a mais pro Shake. Muito bom mesmo. Lutar com esse último treinador. E se pá, acabar o episódio, já tá 26 minutos. E teve a montagem do começo. Começou com o Surskit. vou dar um feito de ataque. Nossa, solado. O Wolverine já tá da hora. Vamos ficar só pra ganhar experiência e trocar para... a Ellie. Acho que a Ellie aguenta. Tem o Whip, Powder Snow, super efetivo, one shot. Nice! E vamos terminar só na frente da outra rota. E já vão deixando aí a pergunta do dia de vocês, pessoal. Porque a gente vai entrar aqui e... No próximo episódio, a gente vai aqui pro lado, mano. Porque aqui do lado vai ser... Como é que fala? Ah, eu esqueci o nome desse lugar, velho. Deixa eu ver. Só eu entrar, só pra saber o nome. Poké-Athlon Dome. Não é aqui que a gente... Ah, aqui que tem outro carinha. Então a gente vai terminar aqui na fase desse cara. Então, pessoal, se vocês gostaram desse episódio... Da vitória da Whitney. Mas perdemos o Arnaldo aí. Infelizmente, velho. Aff, mano. Deixa o like embaixo, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, compartilhe com os amiguinhos e lembre-se, para perder o conteúdo, fique de olho no Tubarão.